los tambores me llaman.
La voz secreta del destino.
Yeah.
this time to sing to somebody that really, really loves me, that accepts me and everything about me. All of my baggage, all of my flaws, and here you come. And I turn right around. Just can't see.
Olá malta, boa noite a todos, bem dispostos. Quinta-feira, Mario Rock. Quinta-feira à noite, primeiro DJ desta semana convidado, Mario Rock. Esta noite é Afro House. Com DJ residente, o DJ Guns. Espero que estejam a gostar. Um grande abraço a todos vocês, Marta Vaz, Carlos Correia, Carolina Medina, Ana Raquel Lima, Miguel Brás, Ricardo Melo, grande abraço, e Philip Moore, DJ residente. Entre outros que estão a ver neste momento. Vocês são espetáculos. Mário Júnior, para ti um abraço também. Filipe Paes, espetacular. Dino Nogueira. Silva João, para toda a gente que está desse lado, façam as partilhas. Eu estou a ver se ganho coragem de fazer a terceira parte, ok? Vá lá. Em Afro House. Como isto que não é normal passar, mas também sei fazer. Espero que tenham gostado da seleção, espero que tenham gostado desta seleção. Um bocado fora da caixa, daquilo que é o normal. Foi a pensar em todos vocês, ok? Beijinhos e abraços. Ahí está la visión del mundo, están los sueños de las personas en el idioma.